aquele é Deus da vida. Viva a tua minha vida, eu vou na minha história, eu vou perder no futuro. Solidão em minha porta bate. Caneta azul, sério, joga caneta. Caneta azul, show da pizza. Caneta azul e a caneta é show da pizza. Caneta azul, tudo show da pizza. Caneta azul ao vivo aqui, né? E chega Valdez. E Valdez, Valdez show, né? E bem time é com Chico. Caneta azul e Valdez show. E bem time é com Chico. Isso é pra mim, todos os bem time é com Chico. E bem time é com Chico. E caneta azul, caneta é azul. Caneta azul, está escrito meu nome. É show da pizza em Massapê, na rua Raimundo Araújo. Show da pizza, galerinha aí da... No YouTube, o cantor Valdécio. Caneta azul, caneta é azul. Caneta amarela e a caneta preta. Escreveu Enem, é a pizza show em Massapê. Caneta azul, caneta é azul. O Raimundo Araújo, através do Zé Manso, em Massapê. Aí você puxa aqui muitas cervejas, comidas gostosas, aqui na Show da Pizza, organização Everto Crispon. Galerinha, você que está aqui é curtir, galera, está no YouTube aí, você procura aqui Massapê. 2019, falar bem, né? É na Show da Pizza, ao vivo. Arr, boa noite. Sexta-feira é na Show da Pizza. Seja bem-vindo aqui na Show da Pizza.